Mas... eu te acho muito linda, sabia? Eu já tinha te visto na escola. Obrigada, eu também acho você muito bonita. Mas que ano da escola você tá mesmo? Eu tô indo pro segundo, as aulas elas começam dia 31. Ah, o ensino médio em si ele é meio chato e tal, mas se eu passei, você passa. Eu espero. Vamos tomar um sorvete? Só se for de morango. Conhecer sua mãe, saber que você cozinha bem assim. Eu também gostei. Na verdade, eu tava até nervosa, com medo de minha mãe não gostar de você. Porque você é meu primeiro namorado, sabe? Ah, não precisa se preocupar. Foi legal, anjo. Posso fazer uma pergunta? Claro, pode. Por que, meu anjo? Porque você é linda, meiga, igual um anjo. E o melhor de tudo é que você é só mim. Quando eu vou conhecer sua mãe? Você não precisa conhecer minha mãe. E o seu pai? Muito menos ele. Mas por quê? Eu não me dou bem com nenhum dos dois, e então não precisa. Ele nunca falava de sua família e implicava cada vez mais com as minhas roupas. E a partir desse momento as coisas ficaram estranhas, sabe? E eu nem percebia. Agora que você já tá namorando um tempo, como tá sendo isso? Ah, ele é legal, sabe? Eu gosto dele. Só que às vezes ele fica meio estranho, acho que é por conta do trabalho mesmo. Só espero que ele não tenha outra crise de raiva de novo. Lucas, eu já falei, aquela vez ele ficou bravo porque eu tava com uma roupa muito curta, teve motivo. Olha, não é legal ele ficar mandando na sua roupa. Melissa, eu não quero ter essa conversa de novo com vocês, tá bom? Esse filme é bem legal, né? É bem mais ou menos, na verdade. Não gostei, não. Como é que tá na escola? Tem nenhum menino dando em cima de você não, né? Não, óbvio que não. E pra falar a verdade, tá me adaptando muito bem na escola, melhor do que eu imaginei. Melhor assim. Ah, inclusive, deixa eu te falar uma coisa. Dia 17, no sábado, vai ter a festa da Lara. E eu vou com os meus amigos, tá bom? Que amigos? A Mel e o Lucas, geral vai estar lá, todo mundo. Não, você não vai não. Por que eu não vou? Já falei que eu vou. Celine, pelo amor de Deus, cadê o respeito? Você não vai numa festa que eu não vou estar lá pra te supervisionar. Por que não? Celine, pelo amor de Deus, você ia gostar se fosse com você? Pensa, se coloca no meu lugar. Você ia gostar? Eu não vejo problema nenhum, é só uma festa. Não, você não vai. Tá, e se eu falar com a Lara, que você vai comigo, eu posso ir? Ó, eu não gostei da ideia, mas vê com ela aí. Se você quer ir tanto, vê com ela. Mas eu não gostei da ideia, ó, eu vou no banheiro. Alô, Lara? Oi, amiga, tudo bem? Oi, amiga, tudo bem sim com você? Tô bem, então. Você vai na festa? Ah, então, era sobre isso que eu queria falar. Tem problema se o Diogo for comigo? Tem problema não, amiga. É até bom que a gente conhece ele, né? Ah, tá bom então. Obrigada, amiga. Vou avisar ele aqui. Tchau. Mal sabia eu que isso era só a ponta do iceberg. Era só o começo de tudo. O que era um sonho se tornou um pesadelo. A festa já não tinha sido uma das melhores. Diogo estava bêbado e brigou com vários meninos por motivos totalmente fúteis. Ele ia lá pra casa, já que minha mãe estaria de plantão de novo. Ah, mano, essa festa é uma merda, mano. Você viu o tanto de garoto que tinha dado em cima de você? Não foi culpa minha, caramba. Eu falei pra eles que eu tava namorando. Não precisava arrumar briga à toa. Agora você tá todo machucado, idiota. Que arrumar briga à toa? Você viu o que tava acontecendo? Você se faz de louca, né, menina? Não me chama de louca, nem de menina. E você vai fazer o quê, Celine? O que você vai fazer? What was I made for?
As coisas saíram tanto do controle, ou o que eu fiz de errado pra ele me tratar assim, dessa forma. Bom dia, senhorita Celi. Bom dia, Luan. Como é que você tá? Tá bem, e você? Tá bom, né? Sabe onde tá a mãe? A mãe? Uhum. Não faço ideia. Ela tá sempre ocupada, sempre trabalhando. Sempre, né? Se marcar, você não soube essa, Celine. Não é nada. Se marcar, essa no seu braço, Celine. Não é nada, eu já falei. Mano, se for aquele seu namorado idiota, de novo. Eu já falei, ele não fez nada comigo. Mano, eu não gosto daquele cara, velho. Não tem motivo, ele nem encosta em mim. Isso aí é o quê? Não é nada. Puta que pariu, Celine, mano. Você pode parar com isso? Ele não fez nada comigo. Eu não quero ter essa discussão de novo com você. Pode falar comigo, eu sou seu irmão, cara. Fala comigo. Eu não quero, tá bom? Beijo, só. O que tu tem, Celina? Tu tá estranho pra caralho ultimamente. Só vive quieta nesse canto, cara. Verdade, Celina. Tá acontecendo alguma coisa. Não vai dizer que você brigou de novo com o Diogo. Não aconteceu nada, gente. Tá tudo bem, eu já falei. A gente pode mudar de assunto, por favor? Não, Celine, tá acontecendo alguma coisa. Você não tá normal. Você não tá se enturmando mais e você tá usando muita maquiagem quando a gente sai. Mas você sabe que é verdade, Celine. Você pode contar com a gente o que você quiser. A gente é melhor amigo e ninguém vai te julgar. Eu e o Diego tem brigado bastante, sabe? Ele tem se mostrado cada vez mais agressivo e eu não sei o que eu fiz. Mano, não vai me dizer que ele tá te batendo, Celine. Por isso que você tá usando muita maquiagem. Eu não acredito nisso, Celine. Por que você não contou pra gente antes? Eu não sabia como falar, eu não sabia nem o que fazer. E o pior de tudo é que independente disso, eu amo ele ainda e eu odeio amar ele. Celine, você tem que terminar com ele. Isso que ele tá fazendo com você é crime, você não tem que aceitar isso. Há quanto tempo isso tá acontecendo? Ah, nem sei, faz meses. Eu sabia que eu tinha que terminar com ele, e eu acho que eu sabia há muito tempo, pra falar a verdade. Contando assim pra vocês, parece até que faz pouco tempo desde que nos conhecemos, mas fez pouco mais de um ano em que estamos nisso. E é verdade quando falo que conhecemos a pessoa só depois de um tempo. Mas que porra é essa? Vida tá corrida, eu nem tô nada de te escutar. Te prometi o mundo, adivinha, eu nem vou te dar. E foi aí que eu resolvi terminar. Não tem nada pra me falar, não? Não. Tem certeza? Sim. Eu teria alguma coisa pra te falar, mano. Então o que é isso aqui? Não é nada. Como não é nada? Você tá beijando ela. É só uma menina. Não é nada. Você também tá indo, seu merda. Como você pode falar que não é nada? Celine, eu tô te traindo, tá? Eu tô te traindo e eu vou te explicar o porquê. Porque nesse relacionamento, só quem tá se esforçando sou eu. Só! Tudo que eu faço nesse relacionamento é por você. Eu tenho que ficar indo atrás. Tudo depende de mim. Para de mentir. Você sempre joga as coisas nas minhas costas porque você só pensa em você e no seu próprio umbigo. Nada disso. De onde você tá tirando? Mano, acabou. Eu não quero mais nada com você. Eu já deveria ter falado isso faz tempo. Eu não quero mais. Fala de novo. De verdade. É isso que você ouviu. Eu não quero mais nada com você. Celine, não é isso que você quer. Você não sabe o que eu quero. Eu sei o que você quer escutar. E não é isso. Acabou, Diogo. Eu não quero mais nada com você. Celine, você é um homem. Ou alguma coisa assim, é? Você não quer ter nada. Sai daqui. Eu tenho um outro com você. Você tá maluca, mano?
polícia, minha mãe e meus amigos, eu tive que fazer uma série de boletins de ocorrências e exames para poder provar as agressões para mim, para não ter problemas. Não foi nada fácil. Mas nada supera o que eu passei estando em um relacionamento abusivo, onde eu era agredida verbalmente e fisicamente. Tinha que justificar cada passo por medo de término ou algo pior. Foi difícil aceitar isso, mas com o apoio dos meus amigos, foi mais fácil passar por tudo isso. Mas é bom saber que acabou. Pelo menos é o que eu acho.